Miguel Patrício e Caio Vinícius, aqui no Curral do Gado. E a partir de agora vamos cantar repente pra vocês e canções, se Deus quiser. Sou cantador de repente pelas redes sociais. Faço programa no rádio, cantando eu me sinto em paz. Cantar no Curral do Gado eu me inspiro muito mais. Eu quero cantar em paz, meu repente improvisado. Você vai soltar a voz e eu canto muito inspirado. Que nada não fica triste se Deus está do meu lado. Eu tô com você do lado no conjunto pioneiro. Eu vou fazendo o que posso pra seguir nesse roteiro. Cada um ergue a passada pra ver quem chega primeiro. Antes eu criava gado, botava palma em ração. E hoje eu toco uma viola e canto sextina e canção. Eu faço verso e canção aqui na localidade. O vaqueiro da sanfona também tá nessa cidade. Ver ele nos escutando é uma felicidade. Tenho a responsabilidade de vir aqui todo mês pra cantar de improviso e pra mostrar pra vocês a cantoria eu que aí no sertão do camponês. Eu vim mostrar voz e vez e já tô me tornando fã. Nosso Chico Cobra d'Água tá gravando o verso samba depois da cantoria e postar no Instagram. Mas hoje nessa manhã tem improviso de sobra. Chico está gravando a gente para fazer a manobra. Não bote a cobra pra fora que eu sinto medo de cobra. Vim fazer verso de sobra com muita disposição. Cantar canções dos nonatos, que é uma locução dessas que entra na alma e só para no coração. Hoje eu tenho obrigação para mostrar meu mistério. Cantar para o fazendeiro, pra boiadeiro e mulher. Cantador é obrigado a cantar o que o povo quer. Canto pra homem e mulher, pra quem quiser me ouvir. O povo quiser pedir alguma coisa, pode vir até aqui. Não venha pedir dinheiro, mas verso pode pedir. Essa festa só tem fim quando o povo ir embora. Quando a viola calasse, eu perder minha sonora. E a fé que eu tenho em Jesus, em Deus e Nossa Senhora. Eu vim pra cantar na hora aqui como um patrono. Vou cantar soltando a voz, vou tentar driblar o sono. Eu não sou dono, mas eu sou filho do dono. Eu de noite sinto sono, mas de dia eu vou falar. Que de noite estou dormindo, me levanto pra cantar. Já que a idade não serve produzir ou trabalhar. Melhor do Nordeste, você vê aqui. Inscreva-se no canal TV Chico Cobra d'Água. O canal do Nordeste. Cada vídeo uma emoção diferente.
TV Chico Cobra d'Água. O Nordeste se encontra aqui.